Olá pessoal, olá a todos que assistem acompanham o canal Roberto Orquídeas. Eu todos muito bem-vindo, muito prazer. Pessoal, acabou de chover, tá tudo molhado, ó. Tudo molhado, respingando água aqui ainda. Eu vim aqui para gravar um vídeo para vocês aqui, que era para ter gravado antes da chuva, mas faltou tempo. Eu descobri hoje o nome de uma planta que eu cultivo há um bom tempo e só hoje eu fui descobrir o nome dela. Aqui tem uma plantinha que está um pouco meio debilitada, né? Só está com duas frentes aqui. Floração. Não, tem três. Floração está vindo aqui ainda, as achas aqui. Nas outras plantas vai dar para ver melhor. Tá? É uma espécie de gomesa recurva. Eu não sabia, fiquei sabendo hoje. Agora vamos ali para a gente ver a floração das demais. Sem pausar o vídeo. Aqui em cima tem uma que eu plantei recente. Aqui, essa aqui mesmo. Eu acho que também ela vai florir. Aqui a haste que tem aqui. Tá? É uma também recurva, tá? Gomesa, essa aí tá recém plantada. E aqui do lado, não sei se vai conseguir ver, mas eu tenho uma chileirana com forbese aqui florida. Tem um amigo aí questionado por essa planta aqui, ele viu num vídeo aí. Se vê de novo aí, ó, pode comentar pra gente, tá? A única florzinha que deu aqui nessa planta. E parece que ela tá com outra frente ali. Espero que não tenha quebrado a planta, né? Nem a flor. Vamos lá colocar no lugar de novo. Ah, agora não cai. Posso ter que perdi da flor, mas a planta tá aqui. Né? Que com certeza eu perdi. Cadê a flor? Perdeu nada. Ah, ela aqui, ó. Toda linda aí, ó. Nem quebrou. O solo tá molhado. Não iria quebrar, não era hora. Uma forbese. Uma chileriana com forbese, tá? Tem um detalhe bem da forbese aí, ó. Sim, vegetal é pequenininho, nunca cresce muito. Sim, tem outras ali que eu vou fazer replante, que tá no osso e já tá se soltando do osso. Então você precisa fazer replante. Aí vamos ver as próximas oportunidades aí de fazer replante dela, beleza? Então vamos aqui pra planta do vídeo, que é a gomesa. Cadê? Olha, aqui eu não vou conseguir descer a planta, vou mostrar pra vocês, tô com a mão só, vai ser difícil. Então tem várias plantas aqui nesse arranjo, tá? E elas perderam folhas. Aí com pragas aí, eu não lembro o que foi direito, mas perdeu. E a última lá de cima, parece que aqui tinha um cachinho, mas eu acho que enganei. A última lá de cima, eu acho que tá do lado lá, não sei, tá com dois cachinhos. Não sei se vocês vão conseguir alcançar daqui. Sim, são quatro ou cinco plantas, me parece, que tem plantado aqui nesse arranjo todo aqui. E apenas a lá de cima que eu acho que vai florir. A não ser que a de baixo venha haste mais atrasada aí e a gente consiga ver depois. Sim. Planta que gosta de bastante luminosidade, umidade ambiente. Faço um pouquinho aqui para vocês verem ela melhor. E nunca tive problema. Esse ano que passou aí, para esse ano, não tive problema. Agora eu estou pensando se eu retiro ela daí e replanto. Ou se eu apenas faço corte ali separando esses bulbos para eles brotarem. Vou pensar o que que eu faço. Só que se eu tirar dali vai fazer um bastante muda. Eu vou ter que arrumar uns dois ou três arranjos para mim colocar elas, né? Então vou pensar aí o que que eu vou fazer. Sim, agora vamos aqui, que eu tenho uma que tá com flor. Deixa eu caçar jeitinho, passar aqui. Se vocês sabem, beleza. Se não sabe, que tem muita gente aqui que é novo, que ainda não vai saber, essa aqui é uma outra, tá? Levar a mão nela por trás aqui, ó. Essa aqui é outra que floresce ali pra
outubro, finalzinho de setembro, outubro, mais ou menos, que tem floração. Aqui, essa que já passou a floração, inclusive já fiz replante dela. Ela tá na madeirinha acoplada, a madeirinha apodreceu e ela tava solta. Eu tirei ela da madeirinha, encaixei ela no fundo do cachepô e coloquei, nem sei o que foi que eu coloquei, que eu coloquei só ela, né, prendi ela com alguma coisa. Mas vamos aguardar ela se desenvolver pra gente ver a floração, hein, na época que ela florir. Sim, então, se você perceber, tem dois vídeos no canal em um ano com gomesa florida. Sim, agora a que tá florida, essa daqui, ó. Eu mostrei ela no vídeo do tour, ainda falei assim, vê se vocês conseguem contar aí quantas hastes. Vocês me acreditam que ninguém contou, ninguém falou nada. Viram, contaram e ficaram para si próprio. Ninguém quis contar para mim quantas hastes floral tinha aí. Mas tudo bem, não seja por isso, eu vou falar para vocês. Ó, essa floração aqui, ela tem um perfume muito, muito delicado, muito suave. Eu vou ter que esperar ela abrir mais aí, passar uns dias para poder checar esse perfume. Posso contar para vocês em um outro vídeo, não especificamente delas, né, mas em um outro vídeo, e eu não vou lembrar agora. E as hastes, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, tá? São cinco hastes que ela tem. Essa aí tá plantada numa plaquinha de madeira, tá no toco, na ponta do stake que tá, dá o suporte, essa madeira aqui do varal que tem aqui, e recebe aí luminosidade, ventilação, bastante luz, bastante claridade. Ambas estão acima da minha altura, nenhumas estão no teto baixo, né, dizendo aí primeiro andar, estão tudo aí acima do primeiro andar, e ambas recebem bastante luz, floresce facilmente, não é difícil o cultivo, gosta muito de madeira, é planta de raiz fina, todos saibam e devem se saber que planta de raiz fina não gosta muito de substrato, prefere se ficar aérea com as suas raízes nuas. Então dê preferência quando replantar em toquinhos, madeiras, arranjo, etc. Pode ser cultivado em cachepô? Pode, mas tem que ser com substrato seco, sim. Rega sempre que necessário, uma, no máximo duas vezes por dia. Eu que só rego uma, tenho, graças à umidade ambiente que eu tenho aqui, né, tem bastante. E adubação, a mesma adubação igual para todos. Sempre que eu faço adubação, todas recebem a mesma adubação, né? Tem o mesmo carinho, o mesmo cuidado, o mesmo carinho, igual para igual. Adubação também é a mesma dosagem, né? Como eu falei, as adubações orgânicas, adubos de manutenção, vamos dizer assim, que são os orgânicos. Vou parar, vou suspender. As trouxinhas que tem, que foi adubado no final do ano passado, então vai continuar até perder a validade. E esse ano não mais voltará a colocar essas adubações. Então vamos aguardar aí uns dois anos aí pra gente ver. Se tiver que voltar lá pro final de 2023, início de 2024, a gente volta a adubar novamente. Por enquanto, eu vou ficar só mesmo com foliares. Sim. Quero fazer um vídeo explicando pra vocês os adubos que eu aplico lá, mostrando pra vocês, mas ainda não consegui esse tempo ainda pra isso, né? Não é exatamente tempo, o que falta é a oportunidade de alguém estar junto comigo ali, poder estar com a câmera, que no tripé eu não vou conseguir mostrar tudo exatamente para vocês. Então preciso de alguém com a câmera para estar me auxiliando. Sim, as outras coisas ainda consigo fazer, tá? Então, tentar chegar a câmera um pouquinho e a planta mais perto para vocês verem, ó, essa gomesa aí, ó, tá com uns segundo, terceiro dia de aberta hoje, se não me engano. É uma recurva. Sim. Planta muito bonita. Tem cacho enorme. Tem outra planta que está aqui também próxima aqui, que eu vou mostrar para vocês, mas eu acho que ela não tem floração, pelo que eu pude perceber. Eu acho que não tem. Sim. Então, vou baixar a câmera e rodar aqui um pouquinho. Ó.
outra que tá aqui, ó. Cadê? Aqui em cima, lá embaixo não. Eu acho que a haste não tem nela. Pode ser que venha, mas por enquanto não dá pra ver, né? E se tiver, a gente vê em um outro vídeo aí, né? Mas não dá pra perceber a haste aqui não. Essa aqui foi uma planta que eu tive que dividir ela pra ela brotar. Pode ver que ela brotou bastante. E essa eu falei que tava todos acima da minha altura, mas esqueci desse daqui que tá aí no baixo. Essa aqui eu acho que vou ter que levantar ela, melhorar um pouquinho mais a luminosidade para ela, tá? Também uma recurva, mas nada de floração. E ambas, vocês perceberam, estão todas em toquinhos, todas em madeira, tá? Esse é o meu cultivo. Apesar de que ambas as plantas minhas estão sendo tudo em madeira, né? Madeira ou cachepô acoplado, que é madeira do mesmo jeito, sim? Então, obrigado a todos aí pela atenção, né? Mostrando para vocês a floração. Vou voltar a câmera aqui na mesma planta, tá? Já que vocês não quiseram contar, eu contei para vocês aí a quantidade de haste. Agora, não vou pedir para vocês contar a quantidade de flor que tem em cada haste, que vai ser impossível, né? Nem eu vou conseguir contar. Mas agradeço aí a cada um de vocês aí. Desculpa brincadeiras à parte. Conto com vocês no próximo vídeo. Obrigado a todos e até o próximo, se Deus quiser.